Oi, gente. Chegando aqui com mais um vídeo no canal LC Missão na Estrada, o meu canal, o seu canal. E aqui já quero deixar minha gratidão a cada inscrito, a você também que ainda não é inscrito, né? Quero aqui agradecer a Deus por cada vida que o Senhor tem colocado aí do outro lado, que para mim é como se fosse uma família, né? Já faz parte de um grupo, né? Que somos uma família aqui no YouTube. Tem pessoas que eu não conheço, mas tenho um grande carinho, um grande, uma grande admiração por cada um de vocês. Então, que Deus abençoe. E hoje, queridos, vou chegando aqui com mais uma reflexão para a minha vida e para a tua vida. Já quero aqui deixar o meu bom dia, o meu boa tarde, o meu boa noite, a hora que você for assistir esse vídeo. E, um certo dia, queridos, uma professora da escola bíblica, né? Querendo saber se todas as crianças tinham estudado a lição, perguntou às crianças quem saberia explicar quem é Deus. Uma das crianças levantou o braço e disse: Deus é o nosso Pai, ele fez a terra, o mar e tudo que está nela. Fez, fez nós como filhos dele. A professora, querendo buscar mais resposta, foi mais longe. Como vocês sabem que Deus existe se nunca o viram? Uma boa pergunta. A sala ficou toda em silêncio e Pedro, um menino muito tímido, levantou as mãos, as suas mãozinhas, e disse: "A minha mãe me disse que Deus é como o açúcar." A professora ficou intrigada e perguntou. Você pode me explicar isso? Claro, professora. A minha mãe me disse que Deus é como o açúcar no meio do leite, que ela faz todas as manhãs. Eu não vejo o açúcar que está dentro da caneca, no meio do leite, mas se ela tirar, fica sem sabor. Deus existe e está sempre no meio de nós, só que não o vemos. Mas se Ele sair de perto das nossas vidas, as nossas vidas ficam sem sabor e sem sentido. Que coisa linda, né, pessoal? E é verdade. Quando não temos a presença de Deus nas nossas vidas, nos sentimos vazios, nos sentimos sem direção, não sabemos que rumo tomar. Mas quando a gente convida o Senhor, para fazer parte de cada momento das nossas vidas, as nossas vidas passa a ter sentidos e passa a ter sabor. A professora sorriu e disse: "Muito bem, Pedro. Eu ensinei muitas coisas a vocês, mas você me ensinou algo de mais profundo que tudo que eu já sabia. Eu agora sei que Deus é o nosso açúcar que está todos os dias adoçando a nossa vida." Que coisa linda, pessoal. E é verdade. Quando temos a presença de Deus nas nossas vidas, a gente sabe que que direção tomar, que rumo a seguir. Então eu quero convidar você no dia de hoje a colocar esse açúcar na tua vida, que é a presença de Deus. E você vai se sentir uma pessoa Melhor, quando Deus está contigo. E ali a professora deu um beijo e saiu surpresa com a resposta daquela criança. E a sabedoria, queridos, não está no conhecimento, mas na vivência que temos com Deus em nossas vidas. Pois nas teorias existe muito mais doçura em qualquer tipo de açúcar. Mas Deus. Ele é o melhor açúcar que podemos colocar nas nossas vidas. É a melhor doçura que podemos ter na nossa vida. Então, que o teu dia hoje seja um dia adoçado pela presença de Deus. Seja transbordante da presença de Deus na tua vida. Que Deus abençoe a cada um de vocês. Que vocês tenham um excelente dia, uma excelente tarde, uma excelente noite. Cheios da presença de Deus, em nome de Jesus.